Oi, olá meninas, tudo bem? Eu sou Dina Dula, brasileira em Israel. Pois é, eu quero falar com vocês a respeito de movimento. Movimento na hora do parto. Ou seja, se você ainda não chegou na fase do epidural, lógico, se você quiser receber epidural, o negócio é dançar, se movimentar, sentar na bola de Pilates, fazer exercícios, mas o ideal mesmo é uma lambada, carrapicho, um samba, se movimentar, movimentar, movimentar os quadris, as mãos e tudo, entrar naquele transe bem gostoso, que assim você não terá dor ou você poderá controlar a dor, que na hora que você está tendo as contrações de Leida e você estiver se movimentando, percentagem muito boa de que você estará superando e controlando a dor, o desconforto. O importante é que você se sinta bem, mas não ficar parada. Não vale a pena. Nada de ficar deitada, se movimentando, sentada na bola de Pilates, fazendo tudo, tudo, tudo que você pode fazer para aliviar sua dor. Shabbat Shalom, Mevorah. Um bom Shabbat, um bom final de semana. Seja lá o que você quiser. Aicá, o que é o principal é que estejamos todos bem saudáveis. E sair da sala de parto com as mãos cheias com o nosso bebê lindo, maravilhoso. Bye, bye.